Laser 3. O que aconteceu com você, Nagisa? No momento, ela está muito fraca, mas eu acredito que pela manhã estará tudo bem com ela. O que que aquela monstrinha andou aprontando com a Nagisa? Meu nome é Nelsgold. Tenho poder sobre todo o universo. Pare com isso! Você é muito má, Nelsgold! Experimente o meu Ixério Bomba! Pare, pare, Ixer 3! Ela não é real! Ah! Tome isso! Não tenho certeza, mas ao que parece, Nagisa esgotou todas suas forças ao pilotar aquele robô. Foi demais para ela. Mas o que eu não entendo é por que Ixer 3 colocou Nagisa dentro daquele robô. Acho que ela só queria brincar com a Nagisa. Só que aquela menina não tem nenhuma noção de perigo. De qualquer forma, o certo é que fomos involuntariamente envolvidos numa luta entre duas forças do universo. Ah, eu não acredito! É muito azar! A Terra está à beira de um colapso por causa de uma briga que não tem nada a ver com a gente! Versão brasileira Gota Mágica, São Paulo. Pare, pare, eu já disse, pare, pare. Ai, ah, fica me quieta. Deixa, pare. Cala pare. Essa boca. Eu não quero ficar aqui, tire-me daqui, Agin. Será que você não percebe o que acabou de fazer? Por sua causa, Nagisa quase morreu! Eu me atrapalhei nos controles do Ixer Robô. Vai dar certo da próxima vez! Me diga uma coisa, ele está quebrado, não está? Se eu conseguir recuperar o Ixer Energia, poderemos lutar novamente. Coitadinha da Ixer 3. Não está sendo dura demais com ela? Ela só está querendo proteger a Terra à sua maneira. Eu não vou permitir que os planos da nossa equipe fiquem prejudicados pelos atos de uma única menina. Rob, não se esqueça de que, como militares, temos a missão de salvar a Terra. Eu sei disso, mas é que... Tire-me daqui! Quero sair daqui! Só vou te soltar depois que a Nagisa ficar boa. Por enquanto, fique aí quietinha. Não vou não, malvado! Eu vou torcer pra Nagisa dar o fora em você. Ah, como é que é? Rob me contou que você está apaixonado por ela. Rob! Essa não. Tá bom, eu vou trabalhar. Rob! Versão
Voltai para a vida. Oh, guerreira concebida através da energia X-Zero, roubada dos Ixers. Despertai, minha mais nova guerreira, Atros! Não há dúvida. Conseguimos contatar o banco de dados de um satélite. Quer dizer que algumas partes da rede ainda não foram controladas pelo inimigo? Agora podemos saber a real situação da Terra. É terrível. Não há sinal de vida em nenhuma das bases militares. Isso era o que eu temia, mas no fundo não queria acreditar. Droga! Não é possível, não há sobreviventes. Não sei, eu vou ver. Olhem, ainda existem abrigos intactos. É mesmo? Não podemos ter certeza dos números, mas acho que aproximadamente 3/5 da população ainda estão vivos. 3/5? Eu não acredito, ainda há vida na Terra. Ah, que bom. Papai e mamãe podem estar vivos. É. Então vamos salvá-los. Oh, o que estamos esperando? Um momento. Ah, capitão. O mais importante a fazer agora é combater o inimigo. Enquanto não acabarmos com os invasores, não vai adiantar nada salvar as pessoas que estão no abrigo. Mas... temos que lutar com todas as nossas forças. Só o Infuge tem condições de combater o inimigo. Temos que unir todas as nossas forças e vencer o invasor para só então fazer o resgate das pessoas do abrigo. Nós precisamos de Ixer 3. Precisamos da força daquela menina para vencer a poderosa força do invasor. Vamos tirá-la de lá. Tenho certeza que Nagisa irá concordar. O que é isso? Será que é um ataque inimigo? Não. Veio da cela onde está Ixer 3. Ixer 3! E a gente, seu bobão! Espere, Ixer 3! Ela quebrou a porta e conseguiu fugir. Abriu a escotilha 3. Ela vai sair da nave. Danem-se, eu vou vencer Neo sem a ajuda de vocês. Mas que menina! Venham até aqui, sobreviventes. Chegou a sua hora, Bigro. O que você quer, Golem? Só vim comunicar o nascimento da nossa mais nova guerreira. Ixer 3 revelou ter uma força em comum ao derrotar insectos. Mestre Neos mandou dizer que se você não estiver segura de poder derrotar Ixer 3, ela poderá enviar a guerreira Atros para lutar no seu lugar. Ridículo! Não preciso da ajuda dessa tal de Atros nem de mais ninguém para acabar com o Ixer 3! Ainda está para nascer alguém que possa vencer a mim e ao meu Iota. Eu vou mostrar a vocês quanto pode a nossa força! Ah, espero que não esqueça suas próprias palavras, Bigro! Uma nova guerreira? Ah, não me faça rir! Se ela se atrever a invadir o meu território, faço-a em pedaços na frente de Mestre Nelos! Oh,
Foi um sonho? Não. Aquelas cenas. ここはどこ? ここは気に入っちゃったな。 みんな、どうしちゃったの?確かめてやる。 Um emissário de Nels? Quer que eu entre aí? Ok! Bem-vindo ao meu castelo, Xertrain! Sou Bigro! Uma das quatro guerreiras de elite de Nels. Aqui será a arena da nossa luta.
será também o seu túmulo. Não tem outra escolha, não é, tia? Não há neste universo quem não tema a força do meu iota! Vou lhe mostrar todo o meu poder! Bola de aço. E agora, X-3 vai admitir sua derrota? O que aconteceu com a minha força? Chute-me, Nagisa! Nagisa! Ajude-me, Nagisa! Nagisa! O que foi, Nagisa? Ela... X-3 está me chamando. Como? X-3? Eu preciso ir até lá. É melhor você não ir, Nagisa. Se você tiver que entrar de novo naquele robô, você pode não aguentar. Vai dar tudo certo agora. Da outra vez eu me atrapalhei nos controles. Engraçado. A X-3 me disse a mesma coisa. Eu sinto dentro de mim. Eu sinto que lutar com X-3 é uma missão que tenho de cumprir, por favor. Capitão, deixe-me partir. Escute, Nagisa, não posso deixá-la sair sozinha por aí. Capitão. Nós iremos todos no Queen Fuji e preparem-se para a partida agora. Capitão! Isso aí, capitão, vamos lá. Aguente firme, X-3. Já estamos chegando. Nagisa! Nagisa, vou fazer o melhor que puder. É o seu fim! Maldita! Ainda tinha forças para resistir!
melhor assim. Vou acabar com você junto com aqueles terráqueos sobreviventes. Estão vindo. Aumente a potência do campo de defesa. Juntos contra um. Não se preocupe, nós também somos duas agora. É mesmo? Eu vou ficar de olho em uma enquanto você cuida da outra. Ok, entendi. Inquisitor 3, atrás de você! O quê? Exer, bomba! Rota! Pare! Não vai fugir! Yota! Você não podia ter perdido! Este é o castigo por ter maltratado os animais da floresta, tia! Pare, Xer3! Por que, Nagisa? Não está vendo que ela está muito triste? Ela devia gostar muito desse monstro. Mas se eu não tivesse vencido o monstro, ele nos mataria a todos. Sei disso. Eu também lutei junto com você. Mas agora ela não tem mais forças para continuar lutando. Já entendi, Nagisa. Eu vou perdoá-la. Aonde pensa que vai, Xer3? Ainda não acabamos! Não quero lutar. Estou com fome. Eu vou embora. Não se atreva a fazer pouco de mim! Lute comigo, Xer3! Que cena lamentável! Tem certeza que você é uma das guerreiras de Mestre Nels? Nels mandou dizer que os fracos devem morrer. Que energia é essa? Quem é você? Você deve ser a Xer3 que o Mestre Nels falou. Quem será ela? É igualzinha a mim. O meu nome é Atrus e vim cumprir a ordem de Mestre Nels, matá-la.
沈む